dá para agradecer ao Brasil inteiro pelo carinho, pelo apoio que vocês têm nos dado. Agradecer de verdade, muito obrigada. É isso aí, gente. Obrigado a vocês, todos os fãs que estão dando esse apoio pra gente. A gente vai precisar muito do apoio de vocês. Agradecer todas as orações que vocês fizeram. Estamos aqui, né, Bel? Vamos voltar. É verdade, olha. Em respeito a vocês, estamos passando aqui para anunciar a data da nossa volta, que será dia 11 de março, em Mata Roma, no Maranhão. Tá? Então, todos os fãs do Maranhão, queremos convidar vocês. Vai ser um dia muito difícil, né, sem a nossa Belinha, mas eu tenho certeza que vocês vão ser a voz dela junto com a gente. Dia 12 em Palmares, Pernambuco. Então, essa é a data da nossa volta e queremos contar com vocês. Muito obrigado por tudo. Obrigada, gente. Valeu, gente. Vamos levar a alegria da Belinha para cada um de vocês. Nossa baby. Nossa eterna musa. Tamo junto. Yeah.